Bom, hoje é terça-feira e a terça-feira já começou com mudança de planos. Quer dizer, não é uma mudança muito drástica, não. É mais uma coisa meio chata que eu vou ter que fazer. Mas eu continuo com o plano que eu falei pra vocês semana passada de ir lá no Bata Shoe, que é um museu só de sapatos aqui em Toronto, que eu nunca fui, sempre tive vontade de ir e acho que hoje vai ser bem legal lá. Só que normalmente quando eu faço essas coisas, eu acordo, me arrumo e vou e já faço isso tudo de manhã pra depois voltar e fazer as outras coisas de bastidores tranquilo, como editar o vlog e tal. Só que aí eu recebi uma mensagem do pessoal lá da pós dizendo que tem um professor que vai dar aula hoje. Como vocês que acompanham o vlog sabem que eu não tô tendo aula porque os colleges de Ontário estão em greve. Então supostamente eu não teria aula essa semana também. Só que esse professor especificamente, ele não é full time. Ele acho que só dá essa turma, ele só tem essa turma. Então ele não é obrigado a seguir a greve. Eu não sei explicar bem, mas todos os outros professores não podem nem responder e-mail da faculdade, não podem fazer nada. Mas ele não é obrigado porque ele não é full time. Então ele avisou que vai dar aula hoje às 18h. Então eu vou ter que dar uma ajeitada nos horários pra eu poder pelo menos dar uma passada lá, porque ele falou que é pra ir, porque ele vai passar um trabalho importante e tal. Então é melhor eu ir. Então mudei os planos, vou editar o vlog agora de manhã, vou almoçar, fazer tudo tranquila, sair à tarde e ir lá no museu. Talvez eu esteja sendo muito otimista, muito pretensiosa, mas eu queria ainda hoje também ir em alguma loja gravar as imagens para o vlog de compras de quinta, mas eu não sei se vai dar, pelo menos esse era o plano inicial. Depois eu vou lá para pós para cumprir minhas obrigações estudantis. Então, sem muito tempo para perder, é hora de editar o vlog de ontem. Bom, e aí antes de sair, eu vou mostrar pra vocês a roupa. Eu vi que muita gente gostou, muita gente tem perguntado sobre roupa de outono e tal. Então vou continuar mostrando pra vocês como é que eu vou adaptando a roupa, como é que vai mudando à medida que o frio vai chegando. Bom, hoje agora tá por volta de 15 graus ou 14, não lembro. Mas à noite, antes de eu voltar pra casa, vai estar 12 graus, então eu tenho que tomar cuidado com isso. Então, hoje eu tô com uma blusinha, que ela não é 100% algodão, mas ela é respirável, ela tem algodão na composição. Por cima, um suéter de lã merino, eu já expliquei essas duas primeiras camadas. A calça é um pouquinho mais grossa que a da outra vez, ainda é um jeans que não é jeans de inverno, mas já é um jeans um pouquinho mais grosso. Eu vou com all-star de cano curto. Aliás, explicando sobre sapatos, que me perguntaram esses dias, eu vou explicando melhor à medida que vai ficando mais frio, que a gente vai tendo que trocar os sapatos e tal. Mas não tem muito mistério sobre sapato. O sapato de outono, pelo menos não o sapato de outono. O sapato de outono é aquele sapato que você mantém o seu pé quente. Não tem muito mistério. Então, por exemplo, se já tá mais frio, você vai botar um sapato mais fechado. Talvez nem todo mundo aguente o All Star que eu tô hoje, porque você fica com a canela de fora. Se você não estiver muito acostumado, você já pode colocar uma bota ou um tênis com um cano mais alto. Enfim. Mas não tem muito mistério no sentido de que quando tá frio, existem umas regras que você precisa seguir. Por exemplo, quanto mais frio, melhor vai ser pra você que o solado seja grosso. Quanto mais longe o seu pé estiver do chão, mais protegido você vai estar. Tanto que as botas de neve, elas têm um solado bem, bem grossos. Então, quando você estiver no outono, que é só frio, mas não é aquele frio, assim, perigoso, digamos, você pode colocar uma bota, você pode colocar um tênis, desde que você se sinta confortável no sentido de que você não esteja sentindo frio. Você, inclusive, pode usar um sapato de salto alto, não tem o menor problema. Quando chega no inverno é que realmente você precisa de uma bota específica para neve, porque ela tem que ter duas coisas. Uma, como eu falei, o solado dela tem que deixar você o mais longe possível do chão. E segundo, ela tem que ser impermeável por causa da neve. E também não aconselho muito você usar sapato de salto, porque com a neve, enfim, a não ser que você saia de casa, pegue, vai entrar num carro, sair no carro de frente para onde você vai entrar, tudo bem. Mas se você for andar de transporte público, andar pela cidade, esquece salto durante o inverno.
aproveitei essa época do ano pra usar. Eu até queria usar hoje, mas como eu tô correndo, acho que optei pelo tênis mesmo. O casaco que eu vou por cima, finalmente eu vou estrear esse casaco que eu comprei na Zara, que eu mostrei pra vocês. Ele é ótimo pra essa época do ano. É aquele tipo de casaco que eu só vou usar mesmo no outono, porque no inverno ele não é tão assim, não protege tanto, sabe? Ele não é um casaco de inverno. E como eu falei, eu gostei dele porque ele é tipo de pele assim, sabe? Mas ele tem um acabamento mais assim, mais informal. Por exemplo, ele é de fecho. Então ele é um casaco que não é um casaco formal, não é um casaco pra você usar numa situação formal ou à noite. É um casaco pra usar assim mesmo de tênis, de dia, mais despojado. Por isso que eu gostei muito dele. Porque eu acho que ele, você não tá overdressed, mas ao mesmo tempo você tá assim, fora do normal, sabe? Eu gosto de roupa assim. E a bolsa eu vou com essa Kate Spade. Eu vou com ela porque ela tem essa alça assim, que eu acho mais fácil de carregar. E ao mesmo tempo ela faz a mesma coisa que o casaco, sabe? Ela pode deixar o look despojado, mas também pode deixar o look um pouquinho mais arrumadinho. Então, bora correr pro museu agora. A coleção do Museu Bata Shoe tem origem nos anos 1940, quando Sônia Bata viajava com seu marido, o dono de uma fábrica de sapatos, pelo mundo inteiro e gostava de colecionar sapatos tradicionais de cada lugar. Mais tarde, ela teve a ideia de colocar todos esses sapatos em exposição. E foi assim que, na década de 1970, ela fundou o Museu Bata Shoe, que tinha sua sede fora da cidade de Toronto. Mas desde 1994, ele ocupa esse moderno prédio feito exclusivamente para o museu, que aliás tem uma arquitetura que lembra uma caixa de sapatos sendo aberta. E não se enganem em achar que esse museu é apenas uma exibição de sapatos. Na verdade, ele tem uma proposta bem interessante. Ele conta a história mundial através dos sapatos. Ou seja, mostrando a importância do sapato em cada era da nossa sociedade e também apresentando diferentes culturas a partir da perspectiva dos sapatos. Ele parece ainda maior do que por fora. São 4 andares com 4 exibições diferentes. A primeira, dando um panorama sobre a história do sapato, ou melhor, sobre a história da humanidade em torno do sapato. E dentro dessa, uma mini exposição com alguns sapatos de celebridades canadenses. Depois eu subi ao próximo andar para ficar ainda mais encantada com a próxima exposição. Nessa especificamente, eles mostram como são os sapatos de pessoas que moram nas regiões do Ártico, ou seja, regiões remotas e ainda mais frias do que Toronto. Olha só aquela bota ali que vai até o final da coxa. Ela parece ser bem quentinha, eu preciso de uma dessas para o inverno. Aqui estão expostos sapatos e roupas de habitantes que moram no extremo norte canadense, na Sibéria, no Alasca, na Islândia e outras partes muito frias do planeta. Depois eu fui para a exposição que conta a história do salto nos sapatos masculinos. Mas calma, homens, aqui você não vai ver nada dizendo que vocês têm que sair por aí usando estiletos. Na verdade, mostra a importância do salto, também a importância da altura para a sociedade durante várias épocas. E claro, como os homens em cada época lidavam com essa cobrança da sociedade. A última exposição que eu visitei foi a Vítimas da Moda.
que mostra como alguns padrões estéticos podem nos forçar a usar sapatos que, na verdade, nos fazem muito mal à saúde. Um bom exemplo são os sapatos super finos do século XVIII, já que para os padrões estéticos da época, quanto mais fino um pé, mais bonito ele era. No século XVIII, finalmente eles conseguiram um tipo de tingimento que deixasse o tecido verde e virou febre na época. Todo mundo queria verde no vestido, no papel de parede, também nos sapatos. Só tem um problema. Esse verde era conseguido a partir do arsênico, um veneno muito perigoso. Para você ter uma ideia, esse vestido fica aqui atrás desse vidro, porque é perigoso a gente chegar perto dele. Outra coisa interessante que eu aprendi nesse museu é sobre o luto. Eu não sabia que até a época vitoriana, esse era um conceito que não existia na sociedade. Mas como naquela época era muito mais fácil você morrer do que sobreviver, a sociedade teve que criar ritos para lidar com a perda de entes queridos, como por exemplo a realização de funerais e o uso do negro nas roupas para simbolizar o luto. Vitrine, assim, não perdi nada, mas eu devo ter passado aqui bastante tempo. Vale a pena levar algumas horas para vir aqui. Hoje o Cris comprou um sushi pra gente, pra não ter que cozinhar agora à noite. Na verdade, eu até cheguei bem mais cedo do que eu pensava. Não durou quase nada a aula. Se eu soubesse, nem teria comido, porque agora nem nem tô com muita fome. Acho que tem muito sushi aqui. Mas tudo bem. Vamos comer devagarinho, ver TV, relaxar. Que hoje foi um dia na correria, viu?